noite, Chuquinha. Boa noite, amigos do JCN. É de antemão aqui agradecer, né, ao prefeito Drio pela confiança, por nos passar uma pasta, uma das pastas mais importantes de uma gestão que cuida das pessoas bastante. Mas aqui a gente tem dado continuidade, Chuquinha, ao trabalho que já vinha sendo desenvolvido, né, pela primeira-dama Javanete. Claro, dando aquela pitadinha, né, de gestão, já que cada um pensa de maneira diferente e tem uma gestão diferente da outra. Mas nós, por exemplo, estamos resgatando o forró dos idosos. Os idosos eram apenas encontros e um forró mensal. Agora vamos partir para um forró semanal, para encontros com outras cidades. Vamos lançar agora, Chuquinha, o projeto Encontro do Forró. Uma vez no mês nós vamos trazer uma cidade de fora para o município e fazer um grande encontro com os idosos do município, nosso município com outros municípios. E no mês seguinte nós vamos para aquela cidade que nós tivemos aqui no município. Então, isso é um do projeto. Entre outros, lançamos há 15 dias atrás o projeto Candeeiro, que surgiu do Arraial do Candeeiro, que se tornou agora um projeto mais edificado, com mais proporções de abrangência, como por exemplo, cursos de qualificação profissionais, cursos de acompanhamento vocacional para os jovens que estão concluindo o ensino médio, que saibam que curso vão fazer, para onde vão fazer, de acompanhamento psicossocial, psicólogos, redes sociais, ou seja, uma equipe montada, uma equipe motivada para fazer chegar com certeza todos os serviços a todos que precisam estar ligados à ação social. E o Rádio dos Idosos hoje é a culminância, né, da minha chegada à pasta, dando continuidade, repito aqui, a um trabalho belíssimo de Ivanete, mas renovando com certeza as esperanças e levando com certeza um trabalho sério, honesto e levando um trabalho que todos sejam, né, beneficiados com esse programa. Aqui não tem distinção de raça, de religião, de partido A ou de B. Nós estamos para fazer gestão e que o serviço chegue, consequentemente, a todos do município de Fernando Seridógio. Em primeiro lugar, eu quero desejar boa-vinda a vocês da nossa cidade, né? A cobertura do Arraiá aqui dos idosos. Eu acho muito bonito porque é uma cultura popular que continua de uma maneira abrangente, onde há um relacionamento de idade, de pessoas com 80, 70, 40, até menos, pela qual se divirte, dança e faz com que a vida se prolongue, faz com que se relacione um com o outro, saia da solidão e traz para aqui, para o conviver dos idosos, a vida, a alegria. Boa noite a todos e todas. Eu acho isso uma importância, é um momento de muita importância para todos os idosos, que eles se empolgam muito, se divertem, e é muito importante para a vida. Boa noite, Juquinha. Na verdade, é um prazer, uma alegria muito grande. Estamos aqui presentes nesta noite de hoje, no Arraial dos Idosos. É uma programação que é feita todos os anos. E nós que fazemos parte do poder público, vereadores, prefeitos, e a gente fica muito feliz com isso. A gente sente a felicidade dos idosos, né? E a gente tem um prazer, essa alegria de estar presente, confraternizando essa alegria com todos eles. Primeiramente, agradecer JCN por estar aqui mais uma vez, ajudando na divulgação, na propagação das boas ações do nosso mandato. E dizer que tudo isso culmina ainda com as ações voltadas para o Santo Antônio do Povo. O Santo Antônio do Povo tem, sobretudo, esse cunho social de resgatar a cultura popular nordestina, as danças de rua, as quadrilhas, as comidas típicas, o modo colorido de se vestir. Tudo isso vem no bojo do projeto do Santo Antônio do Povo. Então, aqui está mais uma prova desse incentivo ao resgate da cultura popular. E nada mais justo do que trazer também para os idosos e idosas de Santana do Seridó, que já correspondem a 14% da nossa população, um ambiente como esse, um ambiente de entretenimento, lazer. É aqui que eles conhecem novas pessoas, interagem, se envolvem, namoram, têm um convívio social. Porque na terceira idade, o ser humano precisa sobretudo disso, de entretenimento, lazer, de envolvimento, de inclusão. E o papel mais importante aqui é esse.